é sobre provar os prazeres do mundo e achar que valeu. É sobre entender que a felicidade Ele te ofereceu. Quer te dar abrigo e fazer morada no seu coração, e ser seu amigo contigo em todas as situações. Em Cristo a gente pode tudo, e a vida não teria graça sem Ele aqui. Por isso eu prefiro Cristo e a vida eterna que Ele conquistou por mim. Pra você que acha que tudo o dinheiro pode pagar, nem toda a riqueza do mundo daria para lhe salvar. A vida sem Cristo é perca de tempo e não volta atrás. Com Ele por perto vivemos em harmonia e paz. Repense sua vida agora, decida se quer viver somente aqui. Que a vida no céu é pra sempre. Jesus volta logo, estamos prestes a subir.